O que eu prefiro no aroma touch é o poder, ele é simples, mas muito poderoso. É possível fazer em uma criança, em uma pessoa idosa e ver os resultados quase instantaneamente. E até mesmo para uma pessoa sem problemas de saúde, você pode apenas dizer: "Deixe-me melhorar o seu dia" e aplicar um AromaTouch. Eu adoro a técnica Aroma Touch por causa dos benefícios que você recebe ao fazê-la. Respirar os olhos enquanto aplica o Aroma Touch é incrível e aplicá-lo na série tem sido uma jornada maravilhosa. Pessoalmente, o que eu mais adoro no Aroma Touch é a ligação que posso ter com meus familiares. Simplesmente ser capaz de acalmá-los de uma maneira natural e ter essa conexão. Também acho importante falar sobre a parte do toque no Aroma Touch. Acho que essa é uma parte muito importante do aroma touch. Acho que ser capaz de ter esse toque humano é algo de que todos precisam, e o aroma touch proporciona isso a muitas pessoas. A beleza verdadeira reside nos relacionamentos. Sabemos o que os olhos fazem e coisa e tal, mas os relacionamentos que você ganha ao longo de toda a jornada são maravilhosos. Técnica Aroma Touch O primeiro passo na técnica Aroma Touch usa o mix de óleos essenciais Balance e o óleo essencial de lavanda. Ficando de pé ao lado da pessoa receptora, você aplicará primeiro três a cinco gotas do mix de óleos essenciais Balance ao longo de toda a coluna. Depois, use as pontas dos dedos com um toque leve para distribuir o óleo ao longo de toda a coluna do receptor, do topo do sacro até a coroa, criando uma camada leve e uniforme. Quando o óleo tiver sido uniformemente distribuído, coloque ambas as mãos sobre a região do coração do receptor e, com um movimento alinhado, execute três círculos em sentido horário com a palma das mãos. Mantenha as mãos momentaneamente nessa posição e depois passe-as ao longo da coluna, movendo uma mão na direção da base do sacro e a outra na direção da coroa da cabeça. Mantenha as mãos nessa posição pelo tempo necessário para que você e o receptor formem uma conexão de equilíbrio e ambos tenham uma sensação de realização e confiança. Continue ao lado do receptor e aplique de três a cinco gotas de óleo essencial de lavanda ao longo de toda a coluna. Use as pontas dos dedos novamente para criar uma camada leve e uniforme ao longo da coluna. Lembre-se de ir da base do sacro até a coroa da cabeça. Quando o óleo tiver sido uniformemente distribuído, você passará diretamente para o deslizamento alternado de palmas. Deslizamento alternado de palmas. Movimentos da mão esquerda representados em vermelho, movimentos da mão direita representados em azul. Executar três vezes. O deslizamento alternado de palmas inicia-se na base do sacro, no lado oposto ao lado em que você está. Deslize as mãos com uma pressão amena sentido abaixo, afastando-se da coluna e em direção à lateral do tronco. Alternando as mãos, continue o movimento de deslizar e mova suas mãos lentamente subindo pela coluna, até chegar à coroa. Quando chegar à coroa, repita esse movimento mais duas vezes nesse lado. Depois passe para o outro lado do receptor e repita o processo. Ao fazer o deslizamento de palmas, é importante aplicá-lo até o fim, até a coroa da cabeça. Muitas vezes as pessoas param prematuramente. Também ao deslizar as palmas e passar para o outro lado, é importante manter uma transição suave e o mesmo ritmo. Ativação das cinco zonas: movimentos da mão esquerda em vermelho, movimentos da mão direita em azul. Após concluir o deslizamento alternado de palmas, você fará a transição para a ativação das cinco zonas, movendo-se para a cabeça do receptor. Coloque as mãos lado a lado, nos dois lados da coluna, com as pontas dos dedos na base do sacro. Puxe as mãos na direção da cabeça com pressão moderada, sentido abaixo, passando pela nuca e subindo até o topo da cabeça. Essa é a primeira das cinco zonas. Retorne as mãos à base do sacro, ligeiramente afastadas, na zona 2. Puxe as mãos na direção da cabeça com pressão moderada sentido abaixo ao chegar aos ombros empurre as mãos sentido afora ao longo dos ombros até as pontas. Gire as mãos em torno das pontas dos ombros de modo que os dedos passem sobre os ombros do receptor e puxe as mãos de volta à nuca, continuando a subir até o topo da cabeça. Repita o mesmo movimento nas zonas 3, 4 e 5. É importante saber que a técnica Aromatut não é massoterapia. Não estamos tentando manipular o tecido muscular e aplicar pressão profunda. Um toque de leve a médio, estimulando o fluxo sanguíneo e a atividade neurológica atuando pelos meridianos do corpo, intensifica a eficácia dos óleos essenciais. Redução do estresse auricular. Movimentos da mão esquerda representados em vermelho, movimentos da mão direita representados em azul. Execute três vezes. Após concluir a ativação em cinco zonas, você iniciará a redução do estresse auricular. Segure cada lóbulo entre o polegar e o indicador. Usando uma pressão suave, movimente os dedos em pequenos círculos por toda a orelha até o topo. Ao atingir o topo da orelha, deslize o polegar com pressão suave ao longo da parte de trás da orelha, retornando ao lóbulo. Repita esse passo três vezes. O segundo passo na técnica AromaTouch usa o óleo essencial de melaleuca e o mix de óleos essenciais OnGuard. Posicione-se novamente ao lado do receptor e aplique de três a cinco gotas do óleo essencial de melaleuca por toda a coluna. Use as pontas dos dedos novamente para criar uma camada leve e uniforme ao longo da coluna. Lembre-se de ir da base do sacro até a coroa da cabeça. Você então repetirá o deslizamento alternado de palmas, exatamente como aprendeu anteriormente, começando da base do sacro e usando pressão amena sentido abaixo para deslizar as palmas, afastando-as da coluna. Continue esse movimento ao longo da coluna até a coroa da cabeça. Depois, repita o processo mais duas vezes nesse lado. Passe para o outro lado e repita o processo três vezes. Então, execute a ativação em cinco zonas que aprendeu anteriormente. Mova para a cabeça do receptor e coloque as duas mãos lado a lado nos dois lados da coluna, com as pontas dos dedos no sacro. Use pressão moderada sentido abaixo para movimentar as mãos ao longo da coluna até a coroa da cabeça. Coloque novamente as mãos na base do sacro, mas levemente afastadas, e mova as mãos paralelamente ao longo da coluna na zona 2. Quando atingir os ombros nas zonas 2 a 5, lembre-se de empurrar as mãos ao longo dos ombros inteiros até as pontas, girá-las e retornar ao pescoço, ao mover-se novamente para a coroa da cabeça. Repita isso nas demais zonas. Posicione-se novamente ao lado do receptor e aplique de 3 a 5 gotas do mix de óleos essenciais On Guard ao longo da coluna. Use as pontas dos dedos novamente para criar uma camada leve e uniforme ao longo da coluna. Lembre-se de ir da base do sacro até a coroa da cabeça. Você repetirá então o deslizamento alternado de palmas, exatamente como aprendeu anteriormente, começando na base do sacro e usando pressão amena sentido abaixo para deslizar as palmas, afastando-as da coluna. Continue esse movimento ao longo da coluna até a coroa da cabeça. Depois, repita o processo mais duas vezes nesse lado. Passe para o outro lado e repita o processo três vezes. Depois, execute a ativação em cinco zonas que aprendeu anteriormente. Mova-se para a cabeça do receptor e coloque as duas mãos lado a lado, nos dois lados da coluna, com as pontas dos dedos na base do sacro. Use pressão moderada sentido abaixo para mover as mãos ao longo da coluna até a coroa da cabeça. Coloque as mãos novamente na base do sacro, mas levemente afastadas, e mova as mãos paralelamente ao longo da coluna na zona 2. Quando atingir os ombros nas zonas 2 a 5, lembre-se de empurrar as mãos ao longo dos ombros inteiros até as pontas, girá-las e retornar ao pescoço, ao mover-se novamente para a coroa da cabeça. Repita isso nas demais zonas. Puxada de tecido com o polegar. Movimentos da mão esquerda representados em vermelho, movimentos da mão direita representados em azul. Execute três vezes. Após a última zona de ativação em cinco zonas, você passará para a puxada de tecido com o polegar. Ficando paralelamente ao lado do receptor, coloque os polegares em ambos os lados da coluna e pressione moderadamente entre o tecido muscular e a coluna na base do sacro. Mova os polegares em pequenos semicírculos, puxando o tecido muscular sentido abaixo, afastando-os da coluna, desta maneira, subindo da base do sacro até a coroa da cabeça usando pressão moderada. Repita esse processo mais duas vezes. O propósito da puxada de tecido com o polegar é aumentar a eficácia dos óleos essenciais diretamente ao longo da coluna. Nesse caso, uma pressão consistente e mais profunda é importante. O terceiro passo na técnica Aroma Touch usa o mix de óleos essenciais Aroma Touch e o mix de óleos essenciais Deep Blue. Posicionando-se ao lado do receptor, aplique de três a cinco gotas do mix de óleos essenciais Aroma Touch ao longo de toda a coluna. Use as pontas dos dedos novamente para criar uma camada leve e uniforme ao longo da coluna. Lembre-se de ir da base do sacro até a coroa da cabeça. Você repetirá então o deslizamento alternado de palmas, exatamente como aprendeu anteriormente. Depois, repita o processo mais duas vezes nesse lado. Passe para o outro lado e repita o processo três vezes. Então, execute a ativação em cinco zonas que aprendeu anteriormente. Posicione-se novamente ao lado do receptor e aplique de 3 a 5 gotas do mix de óleos essenciais Deep Blue ao longo da coluna. Use as pontas dos dedos novamente para criar uma camada leve e uniforme ao longo da coluna. Você repetirá então o deslizamento alternado de palmas exatamente como aprendeu anteriormente. Depois repito o processo mais duas vezes nesse lado. Passe para o outro lado e repita o processo três vezes. Então, execute a ativação em cinco zonas que aprendeu anteriormente. Após a última zona da ativação em cinco zonas, você passará para a puxada de tecido com o polegar. Ficando paralelamente ao lado do receptor, coloque os polegares em ambos os lados da coluna e pressione moderadamente entre o tecido muscular e a coluna na base do sacro. Mova os polegares em pequenos semicírculos, puxando o tecido muscular sentido abaixo, afastando-os da coluna. Mova gradualmente ambos os polegares alternadamente em cada lado da coluna, desta maneira, subindo da base do sacro até a coroa da cabeça, usando pressão moderada. Repita esse processo mais duas vezes. Até agora tudo foi uma preparação para esta fase que é a mais importante. Muitas pessoas sentem-se tentadas a pular diretamente para estas etapas finais. Seja paciente e conclua a técnica aromatante adequadamente. A etapa final da técnica aromatante usa os óleos essenciais de laranja brava e hortelã-pimenta. Mova-se para os pés do receptor. Comece aplicando uma camada leve e uniforme do óleo essencial de laranja brava na parte de baixo de um dos pés, usando a palma. Depois faça o mesmo usando o óleo essencial de hortelã pimenta. Segurando o pé com ambas as mãos, comece trabalhando sistematicamente em cada região do pé com os polegares, usando pressão moderada. Puxada regional de tecido. Polegar esquerdo representado em vermelho, polegar direito representado em azul. Ativação de zonas precisas. Polegar esquerdo representado em azul, polegar direito representado em vermelho. Executar uma vez em cada zona. Em seguida, trabalhe nas zonas 1 a 5 do mesmo pé, começando na zona 1. Comece na ponta do calcanhar e mova para os dedos, deslocando alternadamente cada polegar verticalmente em cada zona, aplicando pressão moderada. Puxada de tecido em cinco zonas. Polegar esquerdo representado em azul, polegar direito representado em vermelho. Segure o pé do receptor com ambas as mãos. Comece na zona 1, na ponta do calcanhar, e puxe os polegares e a ponta dos dedos com pressão moderada ao longo dessa zona, de modo que os polegares e os demais dedos puxem em ambos os lados do pé. Alterne as mãos. Repita esse processo três vezes em cada zona, completando as três repetições em uma zona antes de passar para a seguinte. Repita esse processo no outro pé. Para finalizar a técnica Aroma Touch, posicione-se novamente ao lado do receptor. Aplique óleo de laranja brava ao longo da coluna. Depois, aplique o óleo de hortelã-pimenta. Espalhe o óleo em camadas leves e uniformes do topo do sacro à coroa da cabeça. Depois você repetirá o deslizamento alternado de palmas exatamente como aprendeu antes. Passe para o outro lado e repita o processo três vezes. Após completar o deslizamento alternado de palmas, mova as mãos sobre a área do coração do receptor e, com um movimento fluido, execute três círculos com as palmas das mãos. Mantenha essa posição por um instante. Depois, movimente as mãos ao longo da coluna, uma em direção à coroa da cabeça e a outra à base do sacro, mantendo-as nessa posição por um instante. Retorne aos pés do receptor. Coloque levemente a palma das mãos na parte de baixo dos pés do receptor, de modo que seus antebraços estejam alinhados com as pernas do receptor. Erga ligeiramente as pernas do receptor para facilitar o movimento. Balance suavemente o corpo dele para trás e para frente, afastando-as, para estimular o movimento do sistema linfático. Repita esse procedimento duas ou três vezes em intervalos de 15 a 30 segundos. Pela minha experiência, não há nada mais poderoso e eficaz do que a técnica Aroma Touch para se receber os benefícios que vêm dos óleos essenciais. Muitas pessoas já aprenderam a técnica e vivenciaram essas coisas maravilhosas. Aprenda a técnica Aroma Touch, mas compartilhe também a experiência com as pessoas que você ama.